Vai não, quem vai brincar com a guitarra sou eu. Vou brincar com a minha bebê reborn. Vai não, quem vai brincar com a bebê reborn sou eu. Vou brincar com meu spinner de Poppet. Vai não, quem vai brincar com spinner de Poppet sou eu. Oxi! Vou brincar com meu violão. Vai não, quem vai brincar com violão sou eu. Vou brincar com meu cubo mágico. Vai não, quem vai brincar com o cubo mágico sou eu. Devolve!